Ele ali esperando o trem passar, mas o trem parou. No momento que o trem parou, ele foi, pulou nos vagões para poder atravessar ali do trem. E o trem começou a movimentar e ele caiu para trás e as pernas ficaram em cima do trem. E o trem começou a arrastá-lo até tirar ali a sua canela fora. E precisou fazer amputação, né, da coxa para baixo. Porque ele tá com receio de ir pra escola, os meninos podem deixar foto com a cara dele. Mas mesmo assim ele tá muito forte, tá saindo muito bem em casa. Criamos essa vaquinha aí para ajudá-lo, para que ele tenha assim uma vida mais ativa, né? Para que ele não fique tão constrangido em ir pra escola sem a perna. Então criamos a vaquinha online para possa chegar mais rápido aí essa ajuda para ele. Ele fazia trilha, ele é um lutador de boxe, né? Tava fazendo boxe. E ele assim é uma criança muito ativa, muito boa, graças a Deus, é um bom aluno, é um bom filho, que possamos ajudar ele com essa prótese. Vai chegar, viu, João? Essa prótese vai chegar e se você quiser ajudar, basta acessar o site www.vaquinha.com.br e inserir o código. Anota, vamos lá, anota, 2567785, 2567785. Até hoje a família arrecadou R$ 6.400, tá aí, olha, na tela para você, não é? A meta é chegar a 15 mil. Você também pode ir lá no nosso Insta, @jornallocalbsb, já a gente coloca lá todos os detalhes, inclusive esse código aí que eu falei para você agora, né, que é o 2567785, mas vai estar lá no nosso Insta já já.